Good morning and welcome to everyone to another hearing in this session of the Inter-American Commission of Human Rights. I want to introduce you to and to welcome fellow Commissioner Felipe Gonzalez and former President and Rapporteur for Brazil, and also to welcome Emilio Alvarez y Casa, the new Executive Secretary of the Commission. I wish to thank both the petitioners and the state for being here. This hearing will look at the situation of persons deprived of liberty in Brazil, and the petitioners are the Association for the Prevention of Torture and Pastoral Carceraria. Both are together presenting on behalf in relation to these issues. His Excellency will introduce the representatives from the state, and so will the petitioners when you make your presentation. We welcome you both, and I'll invite the petitioners to first make your presentation of about 20 minutes to us, and the same to the state. And hopefully, during the session, Commissioner Rodrigo Escobar Hill, who is the Rapporteur for Persons Deprived of Liberty, will join us. Thank you very much. Obrigada, comissionada. Excelentíssimos senhores comissionados, senhora comissionada, ilustres representantes do Estado brasileiro, bom dia a todos e a todas aqui presentes. Meu nome é Silvia Dias e represento a Associação para a Prevenção da Tortura. Primeiramente, em nome dos peticionários, gostaria de agradecer a esta comissão por nos conceder essa audiência, na qual discutiremos a situação das pessoas privadas de liberdade no Brasil, centrando-nos aqui em três questões específicas que nos parecem de particular relevância quanto ao tratamento dado hoje às pessoas privadas de liberdade e seus familiares no país. José de Jesus Filho, da Pastoral Carcerária do Brasil, abordará a problemática da Supermax e do confinamento solitário. Heidi Cernica, também da Pastoral Carcerária do Brasil, explanará sobre a revista vexatória aplicada aos familiares dos presos. E eu encerrarei nossa apresentação destacando a necessidade urgente de estabelecer medidas de prevenção à tortura no país, notadamente a criação do Mecanismo Nacional de Prevenção e a implementação da audiência de custódia. Sem maiores delongas, passo a palavra ao José de Jesus Filho. Bom dia. Eu quero agradecer a oportunidade de apresentar a realidade prisional do país e gostaria de iniciar com a apresentação desse vídeo. Program for the guards of the Brazilian Federal Penitentiary System. What was your first impression of the federal prison? What did you think when you first got there? Ave Maria, eu acho que todo mundo tem que o mundo se acabou para cada um. Quando você chega no prisão federal, se a gente desce com o carro aqui, a gente não desce de frente, a gente desce de costa. O marco aqui, bota a mão no braço, bota a mão aqui e vai empurrando a pessoa, tipo empurrando um burro pro ralo, sabe? É se empurrar com duas para a ponta, eu ali, né? Só determinar, só querer dever, direito. Prisoners in the federal system can be sent to serve their sentence in any federal prison in Brazil. They often end up thousands of kilometers from their homes, causing stress and financial difficulty for their families. Eu tô a 3.600 quilômetros da minha cidade, e na minha cidade existe presídio federal. Entendeu? Aí eu tiro criança de escola, mas aí chega um determinado tempo que a gente, no caso, a gente vem, chega no canto, se estabiliza, compra o que pode. Aí quando a gente já está mais ou menos estabilizado, eles mandam para outro federal. Aí já fica difícil. E eles não podem receber um telefonema. E as cartas, às vezes, passam até mais de 2 meses para chegar. Nas mãos dele. E eu já passei por uma situação da qual ele achou que eu tinha me separado, porque eu escrevi carta durante 7 meses para ele, nunca chegou nenhuma carta. E daí na outra semana
chegaram para mais de 20 de uma vez só. Nem gosto de pensar que meu marido fica 22 horas trancado num cubículo. Primeiramente é a chapa que você nunca para de sonhar sem aquela chapa, né? Eles falam mais uma frase que eles dizem que estão enterrados vivos. Livros e revistas tudo atrasado, nada atualizado. 15, 20, 30 dias, 2 meses antes. As revistas são verdade, jornal não pode, totalmente isolado. They don't have a yard time with all their with a lot of inmates. They just with one or two inmates. O que você tem que fazer para entrar na Polícia Federal? É pirata. É a pior de tudo. E abaixar num espelho enorme. Quando uno llegaba a esa cárcel, la forma de entrar allá era supremamente denigrante. Le hacían a uno quitar toda la ropa. Había un espejo en el piso en el cual nos teníamos que parar y hacer cuclillas. 3 cuclillas por delante y 3 por detrás. Con las piernas abiertas desnudo. O sea, no les bastaba hacerlo desnudar a uno, sino que además tenía que hacer sentadillas para que le miraran a uno sus partes íntimas. In 2010, it was revealed that the prisoners of the federal penitentiary system were having their constitutional right to privacy violated. Grampos no presídio federal de Campo Grande deixam a justiça sob suspeita. A Ordem dos Advogados do Brasil decidiu acionar judicialmente as autorizações de gravação de conversas dos presos com advogados e parentes. Essa imagem foi cedida pela Ordem dos Advogados do Brasil e mostra um preso conversando com um advogado no parlatório do presídio federal de Campo Grande. O senhor passar 48 dentro de uma cela, só olha, só vê parede e uma chapa na cara, e quando vem, é para o senhor viver toda a vida de cabeça baixa, não tem quem se recupere no negócio daquele. Não tem ninguém que se recupere no negócio daquele. Vai ficar mais revoltado? Não tem. E vai ficar louco. Porque se não tiver a mente muito boa, ele entorpece. Porque muitos lá do pai começa a tomar comprimido, Zepam, e depois fica viciado no comprimido. Porque os nervos não aguentam. O confinamento solitário, além das foi formas de vestir, this is video footage of the training program for the guards of the Brazilian Federal Penitentiary System. What was your first impression of the federal prison? What did you think when you first got there? Além das formas tradicionais de isolamento celular, punitivas por no máximo 30 dias ou a pedido do próprio preso, o Brasil instituiu na década passada duas formas de unidades de controle, uma de caráter punitivo, o regime disciplinar diferenciado, para manter os presos 22 ou 24 horas por dia em total isolamento, como medida de sanção disciplinar. Outra de caráter administrativo, motivada por razões de conveniência, no âmbito federal, para isolar presos por 20 horas diárias por tempo indeterminado. O regime disciplinar diferenciado é um regime, ele pode estar em uma unidade própria ou em um anexo de uma penitenciária. Quando está em unidade própria, a pessoa permanece isolada por 22 horas diárias. Se o RDD está dentro de uma prisão federal, o isolamento é permanente, exceto durante o tempo de visitas, que geralmente são virtuais, ou seja, por vídeo que não garante a privacidade. Além disso, os presos são permanentemente vigiados por câmeras. Encontramos, inclusive, caso em que as portas são eletrificadas. E quanto aos presídios federais, há 4 prisões hoje, distantes milhares de quilômetros das grandes cidades, de onde a maioria dos presos são provenientes. Essas prisões se tornaram modelos de violações para todo o Brasil. O treinamento é militarizado, como se verificou no vídeo, e voltado ao combate ao inimigo, e não para a custódia de pessoas. São administrados por policiais federais, sem preparação para a custódia de presos. Presos têm o mínimo de acesso a jornais, revistas e televisão. Nelas, os direitos dos presos são facilmente sacrificados em nome da segurança, de um medo muitas vezes criado. Com as penitenciárias federais, os estados preferem transferir os seus presos para essas unidades em vez de criar mecanismos de segurança. Ademais, os estados acabaram reféns do governo federal com essas penitenciárias.
Excessos e consequências. As internações, principalmente as cautelares, são arbitrárias, muitas sem controle judicial imediato. Já encontramos indígenas, inocentes, ladrões de bicicleta e, pior, internações de mais de 80 pessoas numa só vez. As visitas são geralmente virtuais. A revista vexatória se tornou de familiares, se tornou um padrão nessas unidades. Entrevistas dos presos com advogados têm sido irregularmente filmadas. Tanto o RDD quanto as federais, quase a totalidade dos presos faz uso de psicotrópicos. A Defensoria Pública da União tem comunicado constantes tentativas de suicídio nessas unidades. Pessoas nessas unidades estão enterradas vivas. Recomendações. O Executivo Federal e o Congresso Nacional deveriam tomar medidas para a abolição definitiva tanto do regime disciplinar diferenciado quanto das penitenciárias federais ante a absoluta ausência de evidências de sua necessidade e a flagrante violação dos direitos fundamentais da pessoa presa e de seus familiares. O governo federal deveria incentivar os estados, por meio de recursos financeiros e apoio técnico, para que esses possam custodiar seus próprios presos sem ter que recorrer ao sistema penitenciário federal. Entretanto, enquanto essas unidades existirem, o Departamento Penitenciário Federal deveria substituir a direção dessas unidades, hoje sob controle da polícia, por gestores penitenciários devidamente capacitados para a custódia de condenados e não para atividades policiais. O Brasil conta com excelentes gestores penitenciários, sem haver necessidade de fazer uso de policiais para a capacitação dos novos agentes. A capacitação de novos agentes deveria estar na mão de gestores penitenciários de carreira e não de policiais federais ou militares. Disponibilizar recursos para o contato pessoal de presos com seus familiares e eliminar a revista virtual, a visita virtual. Abolir a revista vexatória em familiares de presos. Garantir um maior equilíbrio entre medidas de segurança e disciplina e os programas de educação jurídico, saúde e religioso dos presos, de modo a não permitir que as exigências de segurança prevaleçam sobre os direitos fundamentais do preso. Bom dia. Quero continuar falando sobre a questão da revista vexatória. O que significa? As mulheres no vídeo já falaram que é desnudamento total, agachamento por várias vezes, às vezes em cima de um espelho, abrir seu corpo com suas mãos, exame ginecológico, fazer força, pular. Quem passa por isso? Todas as visitas. Crianças, que geralmente tira roupa, nem sempre agacha, idoso, idosa, gestante, pessoa com deficiência, avó de 90 anos, grávida de 9 meses, todos suspeitos pelo Estado. Está errado. A própria Comissão Interamericana chama atenção ao fato que a segurança não pode ser usada para justificar suprimir o direito básico da pessoa humana, integridade física. Não se trata de ser humano como suspeito, somente porque é um parente ou amigo de uma pessoa presa. A Constituição brasileira fala de intransigência de pena, que não pode passar a pena da pessoa do condenado. A lei de execução penal garante o direito à visita e a revista vexatória impossibilita essa mesma garantia. Está errado. Essa tem que acabar. Autoridades dizem, o Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária, só em caráter excepcional, quando houver fundado suspeito, aí então todos os familiares são suspeitos. Esta comissão aqui tem uma recomendação dizendo que só quando é absolutamente necessário, autorizado por mandado judicial e realizado por profissional de saúde. O Conselho Nacional de Justiça. A situação como era, na qual os familiares eram obrigados, inclusive, a se despir, era insustentável e vexatória. Ministério Público de Goiás. Uma inaceitável violação ao princípio da dignidade da pessoa humana. Uma médica da Associação Mundial de Medicina. Considerou isso assédio sexual. E as regras de Bangkok, da ONU, deverão ser desenvolvidos outros métodos de inspeção, de modo a evitar danos psicológicos e eventuais impactos físicos. Por que estamos aqui hoje? Sim, o Estado brasileiro tem começado um trabalho sobre isso. Tem um anteprojeto de lei, a pastoral participou numa parte da elaboração, mas isso parou. Agora foi revisado num projeto de lei em si,
que poderemos aceitar, mas com prazo de 18 meses de implantação após a aprovação da lei. São 540 mil presos no Brasil. Todo mês no Brasil deve acontecer 500 mil de visitas. Em 18 meses, mais o tempo até a aprovação da lei, 12 milhões de pessoas vão passar por essa violação de sua intimidade e integridade de seu corpo. O que nos preocupa? O Brasil assinou um protocolo facultativo para a prevenção de tortura. Em 5 anos, não tem implantação. Não podemos esperar mais 5 anos. 5 estados brasileiros têm leis ou resoluções proibindo revista vexatória. Apesar disso, continua nesses estados. Novos modelos de prisões foram criados, onde visita pode acontecer fora do convívio dos presos para parar de revistar as famílias. E nessas unidades estão revistando ainda as famílias e os presos voltando para a cela, ou seja, piorou. Não dá para confiar que, mesmo passando uma lei, vai garantir os direitos na prática. Todas as autoridades reconhecem que tem de acabar. O Estado brasileiro está trabalhando um projeto de lei para acabar com essa violação. Não se pode autorizar que continue por mais 18 meses. Quando entrou em vigor a lei contra a tortura, pois a gente acha isso, a revista Forma de Tortura, entrou de imediato. O Estado não disse que poderia torturar por mais 18 meses até descobrir uma outra maneira de garantir a disciplina. Na revista também não pode. Tem que acabar já. Se tiver dúvida disso, vai para a porta de qualquer presídio no dia de visita e fala com Dona Maria, que tem direito de visitar o seu neto em paz. Fala com Toninho, que quer ver a sua mãe. A família de pessoa presa não pode ser considerada criminosa e tratada com um tamanho preconceito. A nossa recomendação, especialmente aqui, é que passe essa lei federal para garantir esse direito e que entre em vigor assim que passar, para garantir a dignidade das pessoas que visitam suas famílias. Obrigada. Minha apresentação versará sobre a necessidade urgente de se implementar duas medidas específicas para coibir a prática de tortura e maus-tratos no país. Uma, a criação do Mecanismo Nacional de Prevenção à Tortura independente nos modos do Protocolo Facultativo da Convenção das Nações Unidas contra a Tortura, ratificado pelo Brasil em 11 de janeiro de 2007. E dois, a implantação da audiência de custódia impõe o prazo de 24 horas para que a pessoa presa seja apresentada perante a autoridade judicial. É irrefutável a necessidade premente de fortalecer o aparato de medidas de proteção contra a tortura e maus-tratos no país. Tortura sistemática, uso excessivo da força por agentes penitenciários, superlotação endêmica, condições insalubres de detenção, são alguns dos temas recorrentemente identificados nos inúmeros relatórios emitidos por mecanismos de direitos humanos da ONU. Recentemente, o Subcomitê das Nações Unidas para a Prevenção da Tortura, durante a visita que realizou ao país em 2011, recebeu diversas e consistentes alegações de choques elétricos, ameaças psicológicas e espancamentos cometidos pela Polícia Civil e Militar e instituições penitenciárias. Primeira medida, o Mecanismo Nacional de Prevenção. O Brasil, ao aderir ao protocolo facultativo da Convenção da ONU contra a Tortura, se comprometeu a estabelecer um ou vários mecanismos nacionais de prevenção com competência para realizar visitas regulares de monitoramento a todos os locais de privação de liberdade e a garantir a independência funcional deste órgão, assim como a independência de seus membros. Porém, tendo transcorrido já mais de 4 anos do prazo estabelecido, o Brasil ainda não criou este órgão e, não somente isso, corre-se o risco de que o mecanismo que será criado não gozará da independência funcional requerida. O projeto de lei que tramita hoje no Congresso Nacional para criar tal mecanismo, projeto de lei 2442 de 2011, não corresponde à versão original, resultado de anos de debate do Comitê Institucional Interinstitucional de Prevenção e Combate à Tortura e longas negociações interministeriais, tendo sofrido alterações unilaterais por parte do Executivo que debilitam significativamente a independência e autonomia deste órgão. Muito rapidamente, explico o que institui este projeto. Ele prevê a criação de um Sistema Nacional de Prevenção à Tortura, integrado por órgãos e entidades de execução penal já existentes, e cria dois novos órgãos, o Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura e o Mecanismo Nacional de Prevenção à Tortura.
O anteprojeto original previa que os membros independentes do Comitê Nacional seriam escolhidos por organizações da sociedade civil em fórum autônomo, sendo garantida a publicação digital em conformidade com o protocolo facultativo. O texto, porém, hoje, como se encontra no Congresso Nacional, dispõe que a seleção fica a cargo de uma só pessoa, a Presidente da República, sem qualquer participação vinculante de autores da sociedade civil. Além disso, o projeto de lei tampouco provê um processo público para a escolha dos 11 peritos que integrarão o Mecanismo Nacional de Prevenção. A redação original dispunha que a seleção destes membros se daria por meio de seleção pública com abertura de edital. Hoje, o projeto de lei prevê que esses membros serão selecionados diretamente pelo Comitê Nacional, sem qualquer garantia de transparência, publicidade e participação social no processo. Ora, é indiscutível que a forma como se dá a escolha e nomeação dos membros de um órgão é elemento-chave para garantir que o mesmo goze de independência e autonomia. O Subcomitê para a Prevenção da Tortura da ONU examinou o projeto de lei 2442, que aqui discutimos, e em seu relatório apresentado ao Brasil, expressou sua preocupação com o método de escolha dos membros do Mecanismo Nacional, centralizado na pessoa do Presidente da República, relembrando que, em suas diretrizes, preconiza que o processo de escolha dos membros deve envolver uma vasta gama de partes relevantes, incluindo a sociedade civil. Finalizou o subcomitê com uma recomendação clara ao governo brasileiro de que sejam realizadas as mudanças necessárias de forma a garantir o processo aberto, transparente e inclusivo, em particular com relação à sociedade civil. Pese os esforços que reconhecemos por parte do governo brasileiro, sobretudo da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, não resta dúvida que o Mecanismo Nacional de Prevenção, como previsto hoje no projeto de lei, não cumpre o requisito indispensável de independência. Por isso, recomendamos estabelecer com caráter urgente um Mecanismo Nacional de Prevenção independente, que observe integralmente os dispositivos do protocolo facultativo, adotar emendas aos artigos 7º e 8º do projeto de lei, para que estabeleça que os representantes da sociedade civil e de conselhos de classes profissionais do comitê sejam escolhidos em fora autônomo, com a publicação do edital pertinente, e que os membros do mecanismo sejam selecionados através de concurso público. 3. Adotar medidas específicas para encorajar a criação dos mecanismos estaduais de prevenção à tortura no âmbito dos estados, como que existe hoje no estado do Rio de Janeiro. Tendo em vista que meu tempo está expirando, eu vou para a quarta recomendação diretamente. Recomendamos que se aprove o projeto de lei do Senado número 554 de 2011, que estabelece a denominada audiência de custódia, impondo o prazo de 24 horas para que uma pessoa presa seja apresentada pessoalmente à autoridade judicial a partir de sua prisão em flagrante. Tal alteração legislativa constitui uma importante salvaguarda para coibir maus tratos, já que servirá para que o juiz verifique a legalidade da prisão e certifique-se de que o acusado não foi torturado. Muito obrigada. Thank you very much for your presentation, and I hand over now to the State, His Excellency. Thank you, Mr. President. Mais uma vez, gostaria de expressar o contentamento do Estado brasileiro em participar dessa audiência. O Estado brasileiro confere importância a esse diálogo com o sistema interamericano de direitos humanos e reconhece a relevância dos trabalhos dessa comissão para a promoção e proteção dos direitos humanos no hemisfério. O Brasil está engajado em encontrar soluções efetivas para melhorar as condições das pessoas privadas de liberdade no Brasil. Esse comprometimento é demonstrado pela adesão do país aos principais tratados de direitos humanos e aos mecanismos multilaterais de prevenção à tortura. Além disso, no âmbito interno, o país tem envidado esforços para proteger os direitos da população carcerária e para garantir que todos tenham acesso à saúde, à justiça, à educação, a atividades laborais e à assistência social e religiosa. O tema que será abordado agora é, portanto, prioritário para o Estado brasileiro, que reconhece os desafios ainda existentes e espera demonstrar seus esforços no sentido de superá-los. O Dr. Rossini, do Ministério da Justiça, apresentará à comissão esclarecimentos sobre a criação e o funcionamento do Sistema Penitenciário Federal Brasileiro, bem como as medidas que o país tem tomado para combater a revista vexatória. A senhora Moreira, da Secretaria de Direitos Humanos,
apresentará panorama geral das políticas de combate à tortura, ressaltará avanços nesse sentido e indicará os desafios que o Estado busca superar. Passo, então, a palavra ao Dr. Rossi. Muito obrigado. Novamente, muito obrigado pela oportunidade. Bom dia a todas e todos. Os companheiros peticionários, todos amigos, hoje, excepcionalmente, em lados, mas a luta é uma só, né, para a melhoria da dignidade da pessoa humana. O nosso tempo é curto, nós primeiro agradecemos fundamentalmente o vídeo, embora nós gostaríamos de tê-lo visto antes, inclusive para, em sendo o caso, tomar medidas cabíveis, saber quem são as pessoas, longe de tratar de investigação, mas nós precisávamos saber porque nós temos tantos outros vídeos que podem mostrar também o nosso lado. Então, mas foi bem-vindo, nós tivemos a oportunidade, de fato, de ver onde se fundamenta. E, por isso mesmo, dizer que nós temos uma história dessas unidades que não se coadunam, nós não aceitamos que elas sejam sequer chamadas de supermax. Na verdade, a criação dessas quatro unidades, a criação se deu por um imperativo do incremento do crime organizado no Brasil. Houve, e todos aqui sabem, inúmeras rebeliões no sistema prisional brasileiro, que hoje conta com 519 mil pessoas. Nós temos no Brasil 1.320 unidades prisionais, desde, lamentavelmente, pessoas em delegacia, são 30 mil pessoas, passando por CDP, Centros de Detenções Provisórias, penitenciárias de regime aberto, fechado, semiaberto. E liguei ontem à noite para Brasília e nós temos hoje, no Sistema Penitenciário Federal, 438 pessoas. Isso corresponde a 0,1% da população carcerária brasileira. 0,1%. Não é? Se nós temos 500 mil pessoas presas, nós temos 438, ou seja, é uma excepcionalidade a inclusão dessas pessoas. E essa inclusão, a criação desse sistema, se deveu ao fato dos Estados federados não terem condições, eles próprios, de, naquele instante, construírem instrumentos contra o enfrentamento. Agentes do Estado também morreram em confrontos, enfim. Sociedade civil também, e nós precisávamos, o Brasil precisava de ter um local em que essas lideranças da criminalidade organizada ficassem sem manter contato permanentemente com quem liderava. Então, foi nesse contexto. São quatro unidades feitas, desculpem, há fundamento legal, esse sistema não foi criado de afogadilho, nem por decisão administrativa, foi fruto de um processo legislativo e a regulamentação veio pelo decreto, e se destaca, dentre os detalhes, a questão da dupla jurisdicionalização, ou seja, uma pessoa, para ser incluída no sistema penitenciário federal, ela tem que ser, o caso dela tem que ser submetido inicialmente ao juiz estadual e depois a um juiz federal corregedor, de forma que é o único caso no Brasil de dupla jurisdicionalidade da inclusão, ou seja, nenhuma inclusão é feita ao talante do administrador, é feita somente após dupla decisão. Portanto, 0,1% e dupla jurisdição com os respectivos ministérios públicos também atuando. Pode ir passando, por favor? Como já disse aí no slide, o critério é qualitativo, são exceções das exceções. Nós temos que construir, o Brasil precisa, como qualquer outro país, ter um aspecto de inteligência, especialmente na questão voltada para o crime organizado. Não é? Aí estão as razões, os motivos de inclusão, depois todos aqui vamos poder ver. Em seguida, nós temos aí o slide que mostra a localização. O desejo do governo brasileiro é que tenha uma unidade em cada região para justamente auxiliar os estados federados daquela respectiva região. Está faltando a unidade central, que está em projeto ainda, não é? Este ano ainda estamos verificando um modelo arquitetônico que se coadune com aquilo que nós temos sido constantemente solicitados, os réus
delatores, os colaboradores, nós recebemos os colaboradores, como eu já disse aqui, nós recebemos também milicianos, o caso de Goiás, que foi discutido aqui há pouco, os oficiais que lideravam o grupo de extermínio estão lá, como no Rio de Janeiro também havia policiais, há policiais das milícias custodiados lá. Enfim, o sistema penitenciário hoje conta com 38 especialistas, sendo enfermeiros, médicos, dentistas, psicólogos, etc., dividido nos quatro... Vai virando, porque não vamos ter tempo de mostrar tudo. Não é? Há um atendimento específico com relação às pessoas que lá estão. A vigilância eletrônica não é feita em direção à cela. A privacidade do preso é respeitada como regra de ouro. Só as áreas comuns. Nos surpreende a questão da notícia de choques em grades. Essas grades elas são também colocadas perante os agentes penitenciários, que também tomariam. Então, não existe isso, até de forma veemente. Não é? Nós temos ali a remissão pela leitura, que foi instituída... Eu tive a oportunidade de fazer o ato normativo que se... Deixa nesse aqui. O ato normativo que cria a remissão pela leitura, ou seja, o preso que ler um livro, são 12 livros por ano, e fizer a resenha, ele tem abatido, ao fim do ano, 48 dias só pela remissão pela leitura. Isso não existe em nenhum lugar do Brasil. Nós temos atendimento de saúde, nós temos atendimento jurídico. A visita virtual, que é objeto de um caderno aqui, ela existe porque as pessoas não conseguem se deslocar, não é, às unidades. Então, nós fizemos uma parceria com todas as defensorias públicas federais, todas as unidades do Brasil, ou seja, as 27 unidades federativas têm defensorias públicas que os familiares desses presos excepcionais podem se socorrer para saber como seus entes estão. Essas visitas virtuais não são gravadas, e isso me parece que é único no mundo. Ou seja, é um desejo que nós tivemos, um empenho no sentido de humanizar mais. Esse quadro, ele destaca as distinções com relação àquilo que foi colocado na denúncia, a Supermax. Os senhores podem ver que nós temos entrada de ventilação, que a Supermax não tem, nós temos duas entradas, nós temos 2 horas do banho de sol. Agora, quando nós falamos em 22 horas na cela, nós não estamos condicionando, doutor José, também as saídas que eles fazem para estudar, para ginástica, para atividades laborais, ou seja, são mais do que 2 horas. Nós temos, diferentemente da Supermax, visitas sociais, as famílias vão visitar, na Supermax não há visita, não há nenhum contato físico, é tudo feito pelo parlatório. O banho de sol é feito de forma coletiva e não individual. Nós temos visitas íntimas, os presos brasileiros, inclusive esses presos. Detalhe, não há lei no Brasil que obrigue a ter visita íntima, mas no sistema penitenciário federal nós cumprimos a resolução do CNPCP que permite a visita íntima, ou seja, os nossos presos estão... Não é? Enfim, as cartas só são lidas pelos agentes quando houver determinação judicial. Os presos têm acesso a livros nas celas, diferentemente da Supermax. Portanto, nós não aceitamos essa denominação de Supermax para o sistema penitenciário federal. Passa para o próximo. Desculpe, volto um pouquinho. Não é? Nós temos aí 1,04 de agentes por preso. Isso aí são hoje 950 agentes para 438 pessoas presas. Enfim, o que eu quero demonstrar, e os documentos demonstram, sendo aqui premido pelo tempo, eu gostaria de dizer que o Brasil precisa das unidades do sistema penitenciário federal para controlar a criminalidade organizada, e mesmo diante dessas características, nós aplicamos todos os dispositivos da lei de execução penal para essas pessoas que estão lá em caráter provisório, até porque essas pessoas ficam lá por um ano, no máximo 2 anos. Existem casos excepcionais, é verdade, uma pessoa específica, de todas essas dezenas, milhares de pessoas que já passaram por lá. Essas pessoas voltam para o convívio na unidade. Nós também temos os juízes federais, procuradores da República, que todos os anos se reúnem para emitir
pareceres. Então, eu não sei se a minha explicação foi completa, gostaria de me remeter aos documentos, à apresentação, e, se for o caso, me permitiria até fazer convites para que que nós pudéssemos ir juntos, inclusive com os denunciantes, com os peticionários, nessas unidades, para verificar se, de fato, as coisas estão acontecendo lá. Nós não temos essa ideia, né? Nós não aceitamos essa observação aqui feita. A revista vexatória, a própria AIDE já nos trouxe aqui que houve uma... Pode ir passando para as pessoas verem, mas eu vou falar da revista vexatória. A revista vexatória ela é um produto da visita íntima que só tem no Brasil, certo? Contato físico. Nós estamos empenhados, Secretaria de Direitos Humanos, organizações, a própria pastoral, no sentido de implementar uma normativa para que seja aplicada. De fato, AIDE, eu quero passar a palavra aqui para a Ana, que pode complementar esse desejo do povo brasileiro. Os 18 meses têm que ser, de fato, revistos. Então, é o nosso desejo, no sentido de que, nesse aspecto, possamos avançar. Desculpa se eu invadi o tempo. Ana? Bom dia, comissionados, peticionários. Essa apresentação, agora que o tempo ficou um pouco mais curto, eu vou ser mais objetiva possível. Com relação à política nacional de combate à tortura, o Brasil tem desenvolvido e se comprometido sempre com uma política relacionada à proteção da pessoa humana na situação de privação de liberdade. Nesse contexto, ele sempre apoiou e continua apoiando a participação e o controle social das políticas relacionadas à privação de liberdade. As políticas estão direcionadas basicamente em dois eixos, que são o foco da prevenção à tortura e a responsabilização da tortura. Teria muito mais coisa que falar, mas eu vou concentrar no nosso cerne principal, que é exatamente a constituição dessas unidades paritárias e de mecanismos, como o mecanismo preventivo, que foi colocado aqui pela APT. A política tem a constituição do Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, que é um colegiado paritário com participação da sociedade civil, inclusive Pastoral Carcerária, o SEGIL, o Movimento Nacional de Direitos Humanos, o Conselho Federal de Psicologia, a OAB Nacional. Eles fazem parte como entidades da sociedade civil que contribuem para a construção dessa política dentro do nosso Estado brasileiro. Entre várias atribuições do Comitê Nacional, a gente também busca influenciar a criação de comitês estaduais. Como isso se dá? Os estados, o Brasil tem um plano nacional de ação, um plano de ações integradas de prevenção e combate à tortura. Como o nosso estado brasileiro é uma república federativa, nós necessitamos que os estados façam adesão a esse plano nacional. E esse plano nacional implica exatamente no incentivo à criação desses colegiados estaduais e também da criação de mecanismos preventivos estaduais, porque nós temos consciência de que cada vez a luta de combate à tortura tem que ter garantida a capilaridade e de mecanismos cada vez mais próximos dentro da nossa espaço continental imenso que nós vivemos. Nós também desenvolvemos um sistema do nosso Departamento Nacional de Ouvidoria de Direitos Humanos, um sistema informatizado que na verdade é um serviço de Disque Direitos Humanos Nacional, que ele, além de receber as demandas e denúncias, ele também passa informações, dados, compartilhamento das redes de proteção locais por esse serviço telefônico. Esse serviço ele funciona 24 horas por dia no Brasil, 7 dias por semana, e recebe, em média, 300 denúncias por dia nos mais variados assuntos de direitos humanos. Entre eles, esse sistema ele está dividido em pessoas, em grupos vulneráveis, e no módulo que nós chamamos de... Ou seja, crianças e adolescentes, idosos, população LGBT, pessoa com deficiência, população em situação de rua,
e o módulo Outros Grupos Vulneráveis. O Outros Grupos Vulneráveis se revelou hoje, de fevereiro de 2011 a fevereiro de 2012, cerca de 1.800 denúncias de tortura foram contabilizadas nesse módulo. E esse módulo Outros, com esse número de denúncias de tortura, e 70% delas em locais de privação, do módulo Outros, 70% das denúncias são relacionadas a locais de privação de liberdade, estão fazendo a criação, estão motivando a criação de um módulo específico para o DISC Direitos Humanos de pessoas em privação de liberdade. O que nós esperamos com isso? Um monitoramento qualificado, esperamos a criação de indicadores de tortura e estamos esperando um atendimento mais rápido para qualquer tipo de violação que venha a ocorrer dentro das unidades de privação de liberdade. Em relação à questão específica do PL 2442, que foi citado aqui, no Congresso Nacional agora está em tramitação desde o dia 3 de outubro do ano passado. A presidenta da República encaminhou ao Congresso Nacional um projeto de lei que tem esse número 2442/2011, que ele cria o Sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, ele reestrutura o Comitê Nacional de Combate à Tortura e cria o Mecanismo Nacional de Prevenção à Tortura. Esse sistema nacional, ele, na verdade, está englobando a ação de várias entidades e órgãos que já têm atribuição legal de fazer as visitas e monitoramento dos locais de privação de liberdade no Brasil, sejam eles colegiados como conselhos, como o CNPCP, conselhos de comunidade, que são entidades que já fazem esse serviço pela lei brasileira, mas também entidades da sociedade civil, defensores públicos, advogados, enfim, são várias entidades e órgãos que estão mobilizados nesse sentido, ouvidorias independentes. Ele cria na esfera esse Comitê Nacional, e esse Comitê Nacional tem 23 membros, dos quais 12 são representantes da sociedade civil organizada, e com específica atuação no combate à tortura, devo salientar aqui, e ele prevê a criação, ele cria o Mecanismo Nacional de Prevenção à Tortura, que o que seja, seriam 11 peritos independentes, com autonomia, para fazerem o monitoramento, as visitas regulares e periódicas aos locais de privação de liberdade no Brasil. Nós, do Estado brasileiro, não consideramos que há perda de autonomia, que o projeto de lei ele cessa qualquer tipo de autonomia, de eficiência no trabalho desse Mecanismo Nacional de Prevenção. Ele realmente cita que a nomeação dos membros se dará pela Presidência da República, mas isso não difere de outros mecanismos que existem e existem outros países que assinaram também o protocolo. A indicação dessas pessoas será feita pelo comitê, que nós esperamos que, com essa representação da sociedade civil organizada e com a criação de métodos próprios de indicação, faria uma indicação de lista tríplice para a formação do mecanismo. Mas, independente disso, o projeto está no Congresso Nacional, ele está em discussão e enfim, ainda não foi votado. E nós estamos aguardando exatamente com ansiedade o desenrolar mais rápido da sua aprovação na Câmara Federal para o seu encaminhamento para o Senado Federal. Para além disso, a política de combate à tortura, também prevendo que essa grande capilaridade, nós temos buscado sempre o apoio das instituições internacionais, como a própria APT, como a própria International Bar Association, órgãos de perícia e etc., para que nós consigamos qualificar o máximo possível essas pessoas que vão ficar a cargo de fazer essa atividade. Bom, muito obrigada. Thank you very much, both to the petitioners and to the state, for your presentations. And I wanted to first begin by asking Commissioner Escobar Gil, who is the Rapporteur for Persons Deprived of Liberty,
to ask questions if you wished. Más que preguntas, son unos comentarios. Bueno, lo primero, agradecerle a los peticionarios la información presentada y también agradecerle al Estado también la información y también la transparencia con que se reconoce la existencia de los problemas de las personas privadas de la libertad en Brasil. La primera preocupación grande, pues que no se mencionó en esta audiencia, es el alto nivel de hacinamiento en las cárceles de Brasil, que según información entregada por el Estado en el año 2010, había un déficit de 186,000 plazas. Actualmente se estima en una cifra aproximada de 200,000 plazas el déficit carcelario, lo que indica que existe un hacinamiento del 40%. Y una de las causas de ese hacinamiento es la política pública con un acento en la prisión como fórmula de solución de los problemas. Lo que también preocupa es el uso excesivo de la prisión preventiva. Según las estadísticas que tenemos en la comisión, el 40% de las personas privadas de la libertad se encuentran en una situación de detención preventiva, lo cual es una de las cifras más altas en toda América Latina. Entonces, por eso, pues, se recomienda al Estado adoptar políticas públicas para resolver estas problemáticas. Y realmente aquí lo que sí sería importante es que dentro del sistema penitenciario de Brasil se difunda y se promueva un instrumento adoptado por la comisión que se denomina Principios y Buenas Prácticas con relación a las personas privadas de la libertad. Y pues nos preocupa mucho las denuncias que se han presentado en la comisión, que han sido corroboradas en los videos con testimonios en relación con las requisas que se practican a los familiares de las personas privadas de la libertad, requisas que son totalmente incompatibles con el buen trato, con el trato humanitario, con la dignidad de la persona humana. Hoy en día, teniendo en consideración los avances de la tecnología, es inconcebible que se sigan practicando esas requisas vejatorias, esas requisas lesivas a la persona humana, que lo que hacen es impedir que la persona privada de la libertad pueda recibir la visita de sus familiares. Por esa razón, pues, la pregunta va dirigida a las políticas públicas del sistema penitenciario brasilero dirigidas a eliminar esas requisas. Otro aspecto que preocupa es el de los malos tratos físicos, que han sido denominados en esta audiencia como torturas por parte del personal penitenciario a las personas privadas de la libertad. Y eso guarda estrecha relación con otro problema, que los estándares internacionales de derechos humanos prohíbe, y es que las cárceles estén custodiadas por personal de la policía. El personal de la policía tiene unos métodos y unos procedimientos que no son acordes para la administración de los centros penitenciarios. Esto guarda relación también con lo que vimos en la audiencia anterior del uso abusivo por parte de la policía de la fuerza frente a la población civil. Y si es en centros penitenciarios es mucho más grave, porque esto va acompañado de malos tratos físicos y psicológicos. Entonces, en ese orden de ideas, la pregunta es: ¿qué política existe para cumplir esos estándares internacionales de derechos humanos
y para sustituir a la policía por personal civil idóneo, formado y capacitado para la custodia de los centros penitenciarios. Esas serían las preguntas y muchas gracias. Comisionado González. Gracias. Yo también le agradezco a las dos partes por la información y análisis presentados. Una primera observación en relación con lo que planteaban las peticionarias y peticionarios acerca del plazo de 24 horas para entregar, la posibilidad de modificar la legislación de manera de establecer un plazo de 24 horas para entregar al detenido al juez. Este es un aspecto que en distintos países de la OEA ha sido objeto de reformas en las últimas décadas, en la línea de que un periodo extenso de detención en el ámbito policial suele prestarse para la tortura o los tratos crueles, inhumanos o degradantes, y que pareciera que no resulta acorde con los estándares internacionales tener un plazo extenso, porque precisamente lo que se trata es de obtener por la policía frecuentemente información de allí para la investigación, incluso sobre la base de atentar contra la integridad de la persona. Entonces yo quisiera saber qué iniciativa hay en ese sentido para establecer un plazo en la línea de lo que señalaban las peticionarias. Y también quería preguntar en relación con algunos de los aspectos que se mencionaron, se hizo la comparación entre los supermax y el resto de las prisiones federales. Por ejemplo, ahí se señalaba que, creo una expresión muy brasileña, se hablaba de baño de sol, pero digamos, estar al aire libre, la posibilidad de estar al aire libre, salía que era una hora para los internos de los supermax y dos horas para los del resto de las prisiones federales. Y la pregunta es cuánto tiempo pueden estar fuera de su celda, aunque no estén al aire libre. Eso es lo que quisiera también saber, en el resto del recinto. Y lo otro que dentro de la lógica de seguridad de los supermax, había, sin embargo, ciertas diferencias con el resto de las prisiones federales, como por ejemplo la carencia de oferta de lectura en general de la mayoría de otros medios de recreación, que no se ve cómo se relacionan con la mayor seguridad y que por otra parte, en la idea de que cualquier tipo de confinamiento signifique un intento por rehabilitar a la persona, el mantenerla enteramente aislada no va a contribuir a eso. Entonces no veo por qué se establecen esas distinciones para los supermax en circunstancias de que no tienen que ver con la afectación de la seguridad. Thank you very much. We have a little less than 10 minutes, but I wanted to give both the petitioners and the state about 5 minutes to respond as best you can, and we're happy to receive in writing additional information which you might not have been able to share with us. Thank you very much. Rapidamente responder com relação ao tempo de cela, o Estado não respondeu ao regime disciplinar diferenciado, falou somente das federais. O regime disciplinar diferenciado que existe dentro, não há tempo fora de cela, são 24 horas em total isolamento. 24, não é 22 só, 24 horas. Quanto ao projeto audiência de custódia, nós, a partir desse relatório que está aqui, nós podemos disponibilizá-lo, há presos, por causa da falta de audiência, de entrevista imediata com o juiz, eles muitas vezes passam até mais de um ano sem contato com o juiz, ou mesmo com o defensor. Em uma unidade prisional, 76% dos presos alegaram ter sofrido violência policial no momento da prisão. Então, aspectos da audiência de custódia é justamente prevenir essa violência policial no momento da prisão. Existe esse projeto e gostaríamos que o governo apoiasse esse projeto de lei que nós, da sociedade civil,
redigimos e enviamos para o governo, para um deputado, para um senador, é o projeto 554/2011, que está tramitando no Congresso para acabar, para que o preso tenha acesso em menos de 24 horas ao juiz. Só uma coisa, sobre o vídeo, foi, nós enviamos com antecipação o vídeo e comunicamos que seria apresentado. Rapidamente, eu gostaria de responder bom, as colocações feitas pelo ilustre representante do Estado brasileiro e dizer que bom, nós não concordamos com a posição do governo quanto à independência do futuro Mecanismo Nacional de Prevenção, como consta hoje no projeto de lei 2442, de 2011. Um processo de nomeação de membros centralizado, sem um procedimento público, transparente, aberto, que conte com a participação vinculante da sociedade civil organizada, descumpre o compromisso internacional assumido pelo Brasil a ratificar o protocolo facultativo. E também descumpre com recomendação expressa do Subcomitê para a Prevenção da Tortura das Nações Unidas, feita ao Estado brasileiro, de que o projeto de lei precisa ser alterado para cumprir com o protocolo e com os princípios de Paris e para garantir que o mecanismo possa, sim, no futuro, ter eficácia na prevenção da tortura. Obrigada. Você quer falar? Se sobrou um minuto, eu falo. Eu só queria, essa questão da revista vexatória, o que preocupa a gente, que é importante sobre a questão da lei? É que a lei é o primeiro passo, mas o problema que nós vemos é muito essa questão de preconceito e trabalho nas unidades prisionais nos estados. Tem unidade com planta para evitar isso e acontece do mesmo jeito. Tem um detetor de metal, se chamado banquinho, que virou muito comum hoje em dia, que a pessoa senta em cima desse detetor de metal para garantir que não tem nada dentro do corpo da pessoa, de metal. Quando é um funcionário que está indo trabalhar, ele entra, ele senta de roupa e ele entra para garantir que não tem nada. Quando é a família de preso ou outra visita, geralmente família de preso, eles acabam sentando em cima desse banquinho sem roupa ou de roupa íntima, sem qualquer cuidado de higiene. Esse banco não tem nenhuma regulamentação para uso. Além disso, o banco, que eu saiba, não é tão subjetivo que sabe quando a pessoa é funcionário e quando a pessoa é família de preso, para detectar a diferença. Então, nós percebemos com esse tipo de tratamento que a questão da revista é também uma maneira de intimidar a família de preso. Então, tem que ter uma lei, e essa lei tem que garantir consequência para o Estado e para a pessoa que não respeita essas pessoas que estão indo para visitar sua família. Thank you very much. Eu vou falar rapidamente sobre dois pontos. Um sobre a revista vexatória. No Brasil agora existe um acordo de cooperação entre o Senado Federal, a Câmara Federal, o Conselho Nacional do Ministério Público, o Conselho Nacional de Justiça, a Secretaria de Direitos Humanos e o Ministério da Justiça, e tem no material que nós encaminhamos a vocês a ementa de um anteprojeto de lei que trata sobre a revista vexatória. Finalizando completamente a questão da revista vexatória, como foi aqui explicada, e criando um dispositivo excepcional para a revista manual. Então, assim, o doutor Rossini provavelmente vai falar de toda a política de como isso vai se proceder, porque envolve equipamentos de tecnologia para fazer esse tipo de revista, mas ele pode falar mais especificamente, e nós podemos completar essa resposta a posteriori. Sobre o PL 2442, o que nós reafirmamos aqui é que esse projeto ele foi construído com a participação da sociedade civil e uma série de discussões internacionais, inclusive.
O projeto, na síntese, ele tem na criação do Comitê Nacional, com participação da sociedade civil, e aí que nós dizemos que não é uma escolha centralizada na escolha da presidência da República, eles fazem indicação dos nomes. Ou seja, a maioria do comitê, com parte da sociedade, que é a maioria da sociedade civil, vai ele produzir o seu, pode produzir o seu processo seletivo e fazer essas indicações dos nomes. Então, de uma forma, não é centralizado, não é como está sendo colocado. É garantido o mandato para os participantes, é a sua recondução. E reafirmamos aqui que o processo seletivo ele tem toda a possibilidade de ser um processo aberto, aliás, deve ser, né, no comprometimento do Estado brasileiro, de que vai ser um processo aberto, transparente e, claro, que com a participação da sociedade civil organizada, que faz parte do Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura. Eu vou passar para o doutor Rossini, porque ele tem algumas respostas a dar. Obrigado pela oportunidade. É sempre bom lembrar que estar aqui coloca a política penitenciária no seu devido lugar. Normalmente, ela é relegada por um último plano dentro das prioridades do governo. Um político gosta mais de construir escolas, hospitais. Mas a questão prisional também é um problema grave para o país e estar aqui recoloca a demanda no seu devido. Então, muito obrigado por poder mostrar a questão da política. Houve, nesses últimos 6 anos, a redução de 70% das rebeliões nas unidades estaduais, somente como consequência da criação do sistema penitenciário federal. Ou seja, ele já impactou fortemente nos estados. A prisão é temporária, ela só se volta para os presos provisórios e para os presos no regime fechado, sempre lembrando que o sistema é progressivo e essa excepcionalidade é para quem está em regime fechado. Quem está em regime semiaberto não está nesta situação. E também quero destacar aqui, agradecer ao próprio José, o companheiro José, que ao sugerir que os diretores do sistema penitenciário federal sejam agentes penitenciários, ele concorda com a manutenção do sistema com melhoras. E eu quero destacar aqui que já há um ano, senhor peticionário, o agente penitenciário Sarto dirige a penitenciária federal de Campo Grande. Ou seja, já estamos num processo de sair, porque nós entendemos com certeza que quem prende não pode cuidar. São coisas absolutamente distintas. E nessa linha, já entrando na política, fomentamos a qualificação dos servidores, a escola de serviços penais, mudamos até o nome, nós não entendemos que é a escola penitenciária, é a escola de serviço penal para qualificar o servidor através de cursos, através de promoções, até especialização, pós-graduação, nós estamos fazendo tanto presencialmente quanto à distância. Portanto, faz parte dessa política. E também lembrando que os conselhos de comunidade atuam nas unidades federais. Nós temos no Brasil hoje mais de 1000 conselhos fomentados. Já fomentados, não. Instalados. Por incrível que pareça, em Mossoró nós tivemos que construir um poço artesiano, que lá é uma região árida. A água que nós usamos lá na unidade federal é 1 hora do poço. As outras 23 horas nós cedemos para 4 comunidades, inclusive 2 de sem terra, lá em Mossoró, água que sobra do nosso poço, de forma que também impacta no entorno. Quero destacar que a presidenta, o ano passado, dia 23 de novembro, divulgou o Programa Nacional de Acesso de Apoio ao Sistema Prisional, com a criação de algo em torno de 50 mil vagas, sancionou a lei das cautelares para impactar, criando 9 hipóteses de alternativas à custódia. Fortalecemos as penas alternativas. Saúde, nós conseguimos incluir já todos os presos brasileiros no SUS. É um programa inclusivo, todos têm seus cartões SUS. Educação, nós temos 90 mil vagas no Pronatec. Enfim, eu gostaria de ter oportunidade, doutor Escobar, de mostrar isto por escrito. Porque nós temos o desejo sincero, desculpe, mas o desejo sincero de trazer boas notícias. Não só há boas notícias, apesar de todo este quadro, mas nós temos um desejo, e o Brasil reconhece isso, ficou claro, no sentido de melhorar, né, dar dignidade. Tivemos este ano lá em Genebra, e as recomendações que vieram de lá, nós estamos cumprindo à risca. Repito,
Estar aqui é colocar o problema no seu devido lugar e estar aqui é poder trazer o que de melhor aqui foi debatido para que nós possamos implantar na nossa terra. Então, muito obrigado. Desculpem se eu não consegui ser suficientemente claro, nem econômico nas palavras, mas o desejo é de mostrar as boas práticas. E assim eu encerro a minha fala. Thank you very much to both the petitioners and the state for participating in this hearing. We look forward to the additional information, including the video presentation, which you gave us a part of. Thank you very much.